Vamos aprender? Os galos e as galinhas são essas aves bonitinhas que vivem nos quintais das casas ou em granjas. O galo é o nome dado ao macho e a galinha é o nome dado à fêmea. Mesmo sendo aves, eles não conseguem voar, mas eles são rápidos e podem pesar até 5 quilos e vivem até 10 anos. Eles ciscam o tempo todo atrás de comida e eles comem insetos, plantas, folhas e grãos. As galinhas botam ovos e, em média, elas botam um ovo por dia. E dos ovos nascem os pintinhos, que são os seus filhinhos.